o sol tá no rosto, né? Ele pega peixe. Ele não quer deixar de pescar mais. Dá um beijo aqui. Olha lá o pai. Dá um beijo. Olha aí, pega essa bolsa aqui, Leninha. Quer mão na boca? Quer estar com a boca? Mão na boca, Guga? Ele tira a boca. Monta. Ô, Guga, vem cá, vem cá. Cozinho, Guga, foi? Dá um beijo, Guga. Thank you.